Delicioso do VEZES. Delicioso duas vezes, delicioso duas vezes, delicioso duas vezes. Delicioso duas vezes, delicioso duas vezes, delicioso duas vezes. Delicioso duas vezes. Cup Noodles é delicioso duas vezes. Depois de comer Cup Noodles, coloque arroz no caldinho. É delicioso duas vezes. Parece canja de galinha. Viu só? Delicioso duas vezes.